do Abelão, diga lá, Abelão. Adelmo Vieira, o Internacional. Olha, um abraço a você, garotão, abraçar meu amigo Nilton, parabenizar desde já pelo título, meu amigo irmão Toninho, aquela figuraça, o Edinho ali, meu amigo Jotinha, e papiar, o Edson, esse final de semana cheio de futebol, tem a final lá no Mutirão, Barraco e Cruzeiro, tem um jogaço lá em São Gonçalo, no Paulão, Palmeiras e Jave, apenas um jogo à tarde, e daqui a pouquinho a gente vai papiar o trio de aço de São Gonçalo já definido e o trio de aço da final também, garotão, já definido. Se você quiser trazer, Abelão, vai ter sessão da Câmara hoje, eu vou começar com o Nilton, com o Toninho, para o ouvinte do rádio escutar uma sessão solene hoje. Olha, então, a arbitragem da final do Mutirão para Cruzeiro e Barraco, Francisco dos Santos, Nego Chico é o árbitro, Matheus, o assistente número 1, Jacob, o assistente 2 e Dadá o quarto árbitro. Lá para São Gonçalo no Paulão, o Jave enfrenta o Palmeiras, árbitro Marcelo, assistente 1, Matheus, e Dadá o assistente 2. Está confirmado o jogo de domingo à tarde, um jogão de bola, garotão. Ok.